sim. Eu vou cagar. Sou eu mais uma vez, Rafael. Agora com a parte 3, né? Do Gangsta. Tem que soprar um vento, senão. Aí como é que fica, né? Vamos lá começar a história do hoje. Vamos lá. Muito bom, você conseguiu, Suba. De quem é esse helicóptero? Roubou o helicóptero. Para localizar a origem da frequência, precisamos triangular o quê? Bem, você eles em alguns lugares e depois falar com o Frank neste local, sei lá o quê. Depois confirme com ele no mesmo local que quer. Consegue fazer isso? Eu consigo. Ótimo. Próxima parada, topo de Waking Ball. Tome isso daí, não sei o que. Será? Ok, pode sair. O que você quer dizer com... Pegue um paraquedas, vai. Ai, opa. Isso aqui é fácil. Pensar que é cair na água. Ai. Ok, instale o brinquedinho. E... Opa, que isso, mano? Sou danada lá embaixo, cercando com tubarões. Não gostaram de ver turistas saltando paraquedas? Como? Tem que pular, né? Eu tenho medo de altura, irmão. Ai. Nossa, um bicho, eu tenho medo de pegar o rosto. Só ficando doido hoje, não sei porquê. Acho que foi uma ótima ideia eu ter gravado esse vídeo com maluco. Vou te enviar para o local do próximo. Sim, faça isso. Pô, vou ter que falar muito rápido, cara. Pô, pelo amor de Deus. Só pra encontrar uma garota. Que doideira, mano. Que doideira. Pronto. Agora coloque Frank na linha usando o telefone que te dei. Deixe ele na linha e fique no meio da triangulação. Não deixe. Certo. Eita. Beleza, não faz essa ligação para a gente acabar com tudo. Sim, eu sei. Estou ligando para negociar o quê? Negociar? Diga a Vera que eu quero que ela... Que isso? Não sei o que é isso, Frank. Diga para nos preocupar com tudo isso aí, né, velho? Então, o cara está sempre suscitado, é claro. Eu estou vivo, eu não sou um monstro. Não. Coloque ela na linha, certo, cara. Por favor, me diga que você já fez o plano, mas eu começar esse ciclo, você já ouviu. A mensagem da placa, com certeza que é aquilo mesmo. Bem, pensando melhor. Que isso? Fique melhor. Não vou nem falar nada, sabe? Não vou nem falar nada. Claro. Acho que sim, né? Vou perguntar isso pra Karen. O que você acha, querido? Se escreve com acento? Isso no seu currículo? Como é?
Os caras doidão. É bom ver você, garoto. Então, qual é o plano? Castelo. Bem, o plano é: nós invadimos o lugar, pegamos o elevador até o telhado e. Bem, vamos. Vamos. Pessoal, como eu já joguei esse jogo, alguém vai morrer essa missão. Os caras lentão, meu. Ah, que carro? Meu pai, eu nem li o negócio em si. Eu procurando um carro. Você não quer então? Meu pai amado, socorro. O que é que tá acontecendo? Tô me precipitando. Aí todo mundo arma dentro. Vai matar Gerard. Gerard. Geraldo. Geraldo. Oh. Heavy machine gun. It's a machine gun! Machine gun! Caramba. Querer colocar um cinto de segurança. Ah, se bem que faz sentido. A ver, tá rindo. Para o beco, para o beco. Para o beco do João. Ih, rapaz, tá dando tiro. Não se preocupe, o carro é blindado, tá explicado. Nossa, eles comer por dentro. Louco, mano. Os caras, mano. Vocês querem que eu tô tentando ler rápido, gente. Por isso que eu tô falhando Droga, pai de novo. Ah, mas ela não ela sabe das coisas, mano. Ela sabe das manhas. Não escute, Jason, algo que você precisa está me dizendo nessa confusão. O que você está falando? Sabe, a noite que você deveria ter perdido? Você acha que o dedo caiu no seu... Olha, não leve isso tão mal, garoto. Eu não
afeiçoei no jogo pra depois. Você me fez perceber coisas que eu não percebia antes. O que você está fazendo? Vá para o barco! And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not Mamãe talk about querida. family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide. É, só aceito. O que foi? Droga, o que? Ah, Vera, meu Deus. Hold every Você me memory as you go. And every road you take will always lead you home. Oh, it's been a